eu sou a Rose Barros. Eu vim aqui para apresentar um doce de cupuaçu com castanha do Pará. Nós somos da equipe Rose Doces. Aqui é a Rosane, aqui é a Rafaela. Então eu vou ensiná-los a fazer um doce de cupuaçu com castanha do Pará. E lembrando, gente, que esse projeto só foi possível acontecer porque temos uma parceria com a Lei Aldir Blanc. Bom, vamos aos ingredientes. Aqui é a polpa de cupuaçu. Para fazer esse doce, nós precisamos de 1 quilo da polpa. Vocês estão vendo que ela já está devidamente cortada. E aqui a castanha. A castanha do Pará, ela ainda está com casca. Eu trouxe ela com casca para que as pessoas que não conheçam possam passar a conhecer esse fruto. Agora aqui a castanha do Pará, ela está cortada, bem cortadinha, para que possa compor a receita do doce. Aí levo o açúcar, 2 quilos de açúcar, e a água. Aqui eu tenho 1 litro de água, mas dependendo de como você vai fazer toda a logística do doce, você pode acrescentar mais um pouco. Vamos à receita, mas antes da receita, nós vamos conhecer a fruta, né? O doce de cupuaçu com castanha. Esse é o fruto, o cupuaçu. Nós vamos quebrar o cupuaçu, cortar, tirar a polpa. Tá aqui a polpa do fruto, né? E vai deixar aqui. E vamos para a castanha. Essa é a castanha do Pará. Ela ainda está ainda na casca, né? Nós vamos tirar da casca e ela vai ficar desse jeito. Nesse processo, nós vamos raspar para tirar. Olha, presta atenção. Quando você raspa, ela vai ficar bem branquinha. E nós vamos cortar para poder fazer o doce, que ela vai ficar nesse processo aqui, cortadinha. Aqui tem 100 gramas. Tá bom? E depois, daqui vamos 2 quilos de açúcar em 2 litros de água. Água a gosto. Por que eu digo a gosto? Porque na medida que você vai fazendo o doce, que você vai mexendo, fica a critério de cada um se ele vai ficar grosso ou mais fino. Aqui eu já misturei. Ok. A polpa com a castanha, mas eu ainda não coloquei o açúcar. Primeiro eu misturo e vou mexendo até que a massa fique boa com a castanha. Agora vamos pegar a panela, gente. O ideal é que a panela ela seja grossa, porque se for uma panela fina, ela vai agarrar. Porque o doce, ele requer que você fique mexendo ele todo instante. E se você colocar uma panela fina, ele vai ter problemas. Agora você acrescenta a polpa misturada com a castanha. Coloca o açúcar. Eu vou colocando devagar. Para que ir mexendo sempre, para ir misturando, tá bom? E por último, eu coloco a água. Porque primeiro eu tenho que colocar o açúcar com a polpa e a castanha. Para ir misturando. Coloco, vou... Presta atenção, gente, ó. Eu ainda não coloquei a água, porque eu gosto de ir colocando o açúcar, mexendo bem.
a polpa, né? Há pouco eu coloquei a castanha, mas eu também não coloquei toda a castanha, porque eu gosto de ir acrescentando os ingredientes na medida que o doce ele vai se misturando e pegando a forma, porque ele já vai mudando de cor, né? Eu ainda não acrescentei a água, tá? Eu ainda vou acrescentar. Agora eu vou colocando a água aos poucos. E sempre mexendo, gente. Porque pra misturar, sempre mexendo. Olha, gente, depois de uma hora no fogo, em fogo baixo, e sempre mexendo para que não agarre no fundo, ele já vai, vocês estão dando para perceber que a cor já mudou. E a tendência, quanto mais ele fica no fogo, nós vamos saber, porque ele vai mudando de cor e ele vai ficando mais escuro. Observe que tem um caroço aqui, ó. Caroço da fruta, né? Que não foi cortado. E ele vai aqui. E sempre mexendo. Bem devagar. E tomar muito cuidado, porque ele espirra. Esse doce, ele espirra demais. Essa polpa com a castanha espirra. Então, sempre mexendo para que ele possa pegar a consistência e ficar um doce maravilhoso. Depois de 3 horas no fogo, sempre mexendo em fogo baixo, vamos finalizar o nosso doce. Observem como a cor dele, como ficou. A cor dele e a textura é que vai dizer que o doce está pronto. Outra coisa, gente, quando ele esfriar, ele vai engrossar mais ainda. Então, fica a critério de vocês se querem o doce bem grosso ou se querem tipo uma geleia, né? Para passar no pão, na torrada, para comer com creme de leite. E esse tanto de doce, ele dá 20 porções de 200 ml. Volto a fazer essa uma observação, que ele dá 20 porções do jeito que ele tá aqui. Mesmo que ele vá engrossar, esse aqui dá. Mas se você fizer o doce mais fino, ele pode até dar mais. Esse aqui já está todo encomendado. Então, o preço fica a critério de cada um. Finalizando. Então, para você que quer ganhar uma renda extra, está aqui um doce de cupuaçu com castanha, feito pela Tia Rose Doces. E aqui nós temos, tá, o doce de cupuaçu pronto, devidamente embalado, para que você possa vender. Lembrando, gente, que vocês, além de saborear esse delicioso doce de cupuaçu, vocês podem também fazer o doce para complementar a renda de vocês.